Boa tarde, o DENIT inicia o programa de palestras online, o Enfoque BIM, que abordará os mais diversos assuntos do BIM. É um evento mensal, que trará um pouco mais de conhecimento da aplicação BIM em infraestrutura e das evoluções da implementação da metodologia na autarquia. A intenção é observar os desafios e soluções, levando um ponto de vista realista de como nosso corpo técnico tem lidado com todas as dificuldades que são inerentes ao processo de implantação de uma nova metodologia. Hoje, trazemos a equipe da concessionária Nova Rota do Oeste, que colaborará com seus conhecimentos a respeito de transformação digital e processos BIM da Nova Rota do Oeste, o uso do SharePoint como ambiente comum de dados. Passamos, portanto, a palavra aos profissionais e desejamos a você uma ótima palestra. Olá a todos, primeiramente em nome da concessionária Nova Rota do Oeste, nós gostaríamos de agradecer aí ao DENIT pelo convite e dizer que para a gente é um prazer estarmos aqui compartilhando com vocês um pouco das nossas experiências, um pouco dos nossos desafios e falar um pouco aí de como a gente tem se posicionado, o que a gente tem buscado aí em relação a esse tema BIM, né, que é um tema tão importante para a engenharia. Me apresentando aqui, eu me chamo Paulo Adriano, sou engenheiro civil, tenho pós-graduação em infraestrutura rodoviária e ferroviária, né, somados aí eu tenho mais de 16 anos de experiência em obras de grande porte. Hoje eu estou como coordenador de engenharia aqui na concessionária Nova Rota do Oeste, né, através de, entre equipe interna de engenheiros, de projetistas e consultores. Nós estamos com a equipe aqui sob minha responsabilidade de mais de 30 pessoas e somos responsáveis pelo desenvolvimento de mais de 350 quilômetros de projetos rodoviários. Agora, falando um pouco da Nova Rota do Oeste, a Rota do Oeste hoje ela é uma concessão de uma rodovia federal dentro do estado de Mato Grosso. Somos responsável por mais de 855 quilômetros de concessão rodoviária. O estado de Mato Grosso hoje é um dos maiores, é o maior produtor, né, de grãos da América Latina, então, e boa parte dessa safra ela é escoada através da 163, né, que é a nossa concessão. Falando um pouco da segmentação, né, do plano rodoviário, do sistema rodoviário da Rota do Oeste, a gente, do ponto de vista de projeto, a gente dividiu em três principais segmentos. O trecho sul, que é um trecho duplicado, esse que está em azul, nós já temos, já é duplicado, né, então é um sistema que parte, a gente já recebeu duplicado na época, quando a gente já tivemos a assunção do segmento. Outro trecho, nós fizemos o projeto de duplicação e executamos a obra, e hoje a gente está em sistema na fase de adequação e conservação. Já no trecho central, é um trecho que ainda não está duplicado na sua maioria, então já tem segmentos que estão em fase de projeto, outros já começa agora o avanço de obra, né? Falando um pouco mais do trecho norte, que é onde concentra basicamente toda a maior parte do volume de obras que ainda estão por vir. Nós estamos saindo do quilômetro 507 até 855, temos projetos de duplicação, adequação de travessia urbana e implantação de alguns contornos em estudo ainda. Aqui, falando um pouco mais do trecho norte, é um trecho da fase, trecho final, um trecho que já temos três contratações de obras para ser executado, e essas obras é o contrato da modalidade de projeto e obra, e esses projetos, nossas contratações, já serão desenvolvidos em BIM. Falando um pouco aqui da nossa equipe, do nosso organograma, na liderança, na gerência de engenharia, temos o Danilo. Nós somos em cinco principais coordenadores, três coordenadores direto ligado ao desenvolvimento dos projetos, e dois coordenadores, um de orçamento e outro responsável pelo PMO e qualidade. Por que BIM, né? Falando aqui um pouco mais no detalhe aqui, falando um pouco mais diretamente da temática BIM, né? Por que a gente está trazendo, por que a gente buscou trazer o BIM para a Nova Rota do Oeste? Aqui a gente listou os principais motivos, né? Otimização. A gente busca a otimização no processo de concepção arquitetônica e rodoviária, né? E a possibilidade aí de agregar novas tecnologias e ter baseado, né, extrair desse projeto um design mais generativo.
Um outro ponto é amadurecimento, né? Amadurecimento dos projetos, resoluções de inconsistência e preenchimento de lacunas. Então, esse é um outro ponto que acho que todo mundo que trabalha com BIM busca, né? A gente tem buscado, a gente tenta solucionar, obviamente, que hoje nós temos obras de infraestrutura e obras prediais e temos posicionamentos um pouco diferentes, né? Para ambos tipos de obra. Mas a gente, nosso intuito é que, independente do tipo de obra, a gente tenha o mesmo tipo, o mesmo nível de extração, o mesmo nível de interação com o projeto desenvolvido em BIM. Um outro ponto é a antecipação, né? A gente busca buscando a antecipação e resoluções dos problemas. Um outro ponto também é que a gente busca ter uma melhor compreensão do escopo de projeto nas sequências executivas, da meta de produção e seus desvios. Precisão também na extração de qualidade para planejamento e orçamento de obra, e a facilidade, né? A gente, com o desenvolvimento de projeto em BIM, a gente entende que caminha mais no sentido de trazer para a concepção de projetos o uso de novas tecnologias a partir de modelo federado. Falando aqui um pouco do roadmap do BIM, da estratégia BIM na nova Rota do Oeste, na concessionária. Então, em 2024 para 2025, nós estamos passando, já passamos por algumas fases de treinamento e capacitação da equipe. Aquisição de software, a gente já fizemos, uma das primeiras ações foi trocar os equipamentos e software e adequar o software, né, de toda a engenharia, difundir o conceito BIM e seus benefícios. Então, essa é uma outra estratégia que a gente não deixa de lado, que a gente está sempre carregando junto ali, que é passando e difundindo a ideia do porquê implantar o BIM, junto com gestores, juntos com os coordenadores e agora junto com a equipe de campo também. Estamos na fase, estamos passando pela fase de regulamentação interna também, né? A elaboração de manuais e padrões internos, e nós tivemos um trabalho exaustivo nos últimos 4 meses de trazer, de sair do nível zero da temática BIM e escrever o caderno BIM da nova Rota do Oeste, né? Trazendo experiência de outros ativos, experiência de profissionais externos, mas hoje é um tema que está, né, praticamente superado aqui. Obviamente que ao longo do tempo pode ser que tenha uma ou outra adequação, mas é um tema que a gente já está bem amadurecido. Do CAPEX, elaboração de projetos funcionais, básicos, executivos, seguindo o fluxo BIM. Esse é o sistema que a gente está implantando. Pode ver que a nossa métrica é até 2028, ou seja, enquanto a gente estiver desenvolvendo projeto, é algo que a gente vai tá amadurecendo, implantando, melhorando. A nossa métrica vai até 2028, né? Então, passando por 2025, nossos próximos 4 anos aí a gente vai trabalhar no BIM, vai implantar, está desenvolvendo, tentando trazer novas tecnologias, tentando entender como é que o mercado está se posicionando, fazendo a retroanálise do que está funcionando ou não, para que em 2028 a gente foque na parte de operação e conserva da rodovia, né? E preparar o modelo para operação ao longo dos próximos 30 anos, que é o período nosso de concessão. Falando um pouco dos nossos desafios aí, né? O primeiro deles que a gente listou aqui foi a adesão tardia. A gente trouxe o BIM quando toda a parte de projeto já tinha pensado, nós já tínhamos parte de projeto básico concebido, parte de projetos básicos já elaborados, contratações de obra já avançada em projetos também, sem a temática BIM estar incluso. Então a gente começou a implantar o BIM, trazer o BIM, contratá-lo, fazer a contratação, readequação de contratos, né, paralelo à capacitação da equipe, a aquisição de software, a aquisição de equipamentos, já com trechos que estavam em obra, com obra em andamento, de projetos em andamento, em conclusão. Então, esse é um desafio que a gente não superou ainda, que a gente, esse desafio nosso é praticamente diário. RH qualificado, né? Outro problema que a gente
tem encontrado aí não só aqui na concessionária, mas externo também, é a escassez de profissionais habilitados sobre o tema BIM. Então, o que a gente tem buscado são profissionais que tenham interesse, que tenham a perspectiva, que tenham uma base mínima para poder capacitá-los dentro da própria empresa. Outro desafio é os retrabalhos, né? Como eu disse, em função da adesão tardia, isso acaba gerando muito retrabalho em convenção de projeto já concebido da maneira, né, no formato convencional em CAD para o sistema BIM. Então, acaba que a gente tem feito em muitos segmentos, a gente tem feito o BIM de parte para frente, né? A gente começa a elaborar o BIM, implantar o BIM em cima de projeto que já está praticamente aprovado ou em fase de aprovação ou bastante avançado. Um outro desafio aí é sobre baixo investimento, né? Em qualificação, mão de obra, equipamento e em canteiro de obra. Então, a gente tem um recurso limitado também, não é. A gente tem uma verba que a gente tem que controlar muito muito adequadamente aí, apesar de estar em implantação, para que a gente não morra ou enfraqueje a implantação do sistema no meio do processo. Como a gente viu no roadmap nosso ali, nosso plano vai até 2028. Nós estamos agora superando o primeiro ano. Então, temos bastante coisa a implantar e melhorar ainda. E precisa controlar bastante os investimentos que a gente tem feito. Conhecimento superficial, né? Dos conceitos BIM por parte do mercado, havendo necessidade constante de aprendizado de todos os envolvidos. Esse é um ponto bastante importante, porque hoje todo mundo fala que faz BIM, né? Pensando um pouco, falando um pouco da nossa modalidade de contratação, a gente contrata a obra para que o projeto executivo seja elaborado em BIM. Nossos contratos, na maioria, são o contrato de projeto executivo e obra, e o projeto executivo em BIM. E aí a construtora, né, busca no mercado, a expertise da construtora sempre é fazer obra. E ela busca no mercado, obviamente, por concorrência de preço na sua maioria. E isso, por consequência, tem trazido para o escopo, para o desenvolvimento de projeto, profissionais não com pouco conhecimento sobre o tema, né? É aquela coisa, todo mundo faz projeto 3D e fala que é um projeto BIM, e isso não tem sido diferente aqui. E aí, isso tem sido um desafio praticamente constante em todos os contratos, onde a gente tem que passar, apesar de ter manuais, apesar de ter padrões, apesar de ter o sistema GED implantado, o pessoal sempre tende a fazer o que sempre fez, a trabalhar da maneira que sempre fez, e capacitá-los e orientá-los, e isso em ritmo de obra é um desafio diário aqui para a equipe. Objetivos da implantação: a dificuldade de estabelecer um escopo de fornecimento de projetos BIM. Como a gente está implantando, a gente entender, mapear muito bem as nossas necessidades, aliada ao cronograma que a gente tem de obra, o escopo de projeto, a equipe que a gente tem, trazer o equilíbrio para tudo isso, né, dentro do tema, é um desafio também, assim como os demais, é que a gente tem praticamente de diário. Então, não é o BIM, a implantação do BIM não é um tema que desliga ali. A gente todos os dias está trabalhando e melhorando o sistema, melhorando o processo, melhorando o procedimento, buscando novos recursos. Então, esse é um tema que a gente entende que não é a implantação do BIM, não é um tema que você faz numa métrica de 4, 5, 6 meses e fica estabelecido. É um sistema praticamente vivo aí, ainda mais falando de infraestrutura rodoviária, de obras lineares. Nós temos 850 quilômetros de rodovias, e nesses 850 quilômetros temos projetos e obras em várias fases, né? Então, trazer o BIM dentro estrategicamente, implantar o BIM para aquela obra, para aquele segmento que faz sentido, né? É um desafio que a gente tem praticamente constante. Obviamente que, ao longo prazo, aí o que a gente busca mesmo é que todos os projetos, todos 100% de todos os projetos elaborados na concessionária sejam elaborados em BIM, seguindo adequadamente, corretamente o fluxo de projeto, para que a gente consiga usar esses modelos futuramente na parte de conservação e operação ao longo dos próximos 25 anos.
E outro, não menos importante, acho que o que vai de encontro com todos os temas que a gente falou aí é a questão do tempo. Nós temos um desafio aqui dos nossos acionistas, do nosso contrato, de implantação dessas obras num curto espaço de tempo. E isso diretamente afeta a elaboração do projeto em BIM, porque são prazos, acaba ficando para o projeto prazos muito curtos para a elaboração do projeto executivo em BIM, e isso, por sua vez, impacta no fluxo, impacta na qualidade de trabalho, e então a gente tem lidado com esse desafio também quase que diariamente. A qualidade das entregas que a gente tem recebido e de retrabalho que a gente tem recebido e de adequação de recebimento ali em fase de obra tem sido muito grande. Porque você tem lá uma equipe, a construtora mobiliza e contrata o executivo, começa a elaborar o executivo e mobiliza equipamento para frente de obra, mobiliza canteiro, instala canteiro, e aí chega um determinado momento que eles precisam botar os equipamentos na pista para poder começar a obra, e o projeto, né, implantando o BIM, o projetista não tem uma expertise muito clara da temática BIM. Isso faz com que a gente seja um desafio ainda maior de que o projeto atenda às expectativas, né? E aí, na verdade, o que tem acontecido é que na fase de desenvolvimento é que os projetistas e as construtoras começam a entender a complexidade do tema, a seriedade do tema. Uma das estratégias da gente não deixar isso fugir do controle é amarrar parte da medição nas entregas dos BIMs, né? Então, dos modelos e no desenvolvimento do projeto, o BIM não é só a entrega. Então, a gente tem cobrado exaustivamente que siga todas as etapas. O BIM não é só a entrega no final, depois do projeto avançado. O BIM é uma fase que ela tem que ser começada, tem que ser pensada. É uma fase, não. É um processo que tem que ser pensado desde o início da elaboração do projeto, da modelação da equipe, da aquisição do software, de equipamento, de estruturação do organograma da construtora, né? Construtora, projetista. A gente avalia que isso ainda não conseguimos, mas a gente avalia fazer do projetista com a construtora um consórcio para que o projetista também tenha o mesmo propósito e as mesmas métricas da construtora, né? Então, isso para a gente, o curto espaço de tempo para a elaboração do projeto é um desafio constante, porque a nossa métrica com o acionista aqui, com o nosso poder concedente, ela é bem arrojada. Então, E o BIM, a gente sabe que ele acaba levando um tempo maior. Falando de infraestrutura rodoviária, elaborar o projeto na metodologia BIM, ele acaba demandando um tempo maior do que o projeto de maneira convencional, né? Isso, por sua vez, induz ao projetista a sempre escapar pelas entregas ali mais convencional, a entrega de projeto CAD, projeto em PDF, o BIM a gente entrega depois. Então, é um desafio quase que constante e diário aí que a gente tem tido com os nossos projetistas. Falando um pouco do nosso CDE, SharePoint, por que a gente usa o SharePoint como CDE? Primeiro, pelo custo zero de implantação da ferramenta. A empresa hoje ela já paga pelo sistema da Microsoft, que já está incluso o SharePoint. Então, adaptá-lo para que ele funcione como um CDE e nos atenda em todas as demandas teve um custo praticamente zero. Tá? Outro ponto é o acesso online à biblioteca de arquivos. Então, toda a equipe integrante da Rota do Oeste e os externos, a gente consegue fazer que ele tenha acesso online da biblioteca. Gerenciamento e compartilhamento do conteúdo, criação de aplicativos personalizados, automação de processo por meio de alerta, compartilhamento de documentos, compartilhamento de site. Então, dentro dos nossos projetos, cada projeto a gente cria um site que é basicamente o CDE.
Criação de sites para equipes. Então, as equipes de projeto, cada equipe de projeto, a gente controla a hierarquia de acesso ao projeto. Isso a gente consegue fazer tranquilamente por aqui. Edição simultânea de documentos e projetos. Agilidade nos processos. Hoje, SharePoint, ela é um sistema online que você abre no navegador. Então, em qualquer lugar, desde que você tenha acesso, você consegue acessá-lo. Permissionamento de acesso por perfil, então a gente consegue configurar também o perfil de acesso de cada usuário, seja interno ou externo, integração com aplicativo de celular, e tablet offline no canteiro de obras, um outro sistema que a gente está implantando e colocando agora, mas não tem dificuldade nenhuma. A gente disponibiliza uma pasta, um site, e isso. A gente só tem a responsabilidade de deixar esses arquivos lá atualizados com a última versão. Passo o acesso para o pessoal de obra, eles têm acesso lá simultâneo a tudo que está sendo postado. Com isso, volto a dizer do primeiro item aqui, com custo zero de implantação de uma nova ferramenta, porque é uma ferramenta que a concessionária já tem lá desde a aquisição do sistema da Microsoft. Vantagens e desvantagens aqui. Do SharePoint. A interface simples permite uma menor curva de aprendizado, acesso remoto, né, liberdade de acessar os arquivos sincronizados sem internet. Então você pode sincronizar esses arquivos no próprio computador, trabalhar ali e ao mesmo tempo sincronizar eles em nuvem. Não preciso ficar baixando o arquivo uma vez que a gente, como usuário interno ou externo com acesso concedido, consegue sincronizar esses arquivos num diretório do próprio computador. A personalização de acordo com a necessidade e a particularidade de cada projeto. Integração e automação. Necessário maior conhecimento técnico de integração e automação. Essas como as desvantagens, né? Então você precisa. Como ele não é um sistema próprio para um CDE de projeto de engenharia, então você precisa entender um pouco, ter um profissional que entenda sobre a ferramenta, com o propósito de personalizar e automizar o SharePoint. Outra coisa, a desvantagem é a experiência móvel limitada para aplicativo, celular e tablet. Quando a gente falava isso para o tablet, ele funciona um pouco diferente do navegador no computador, mas isso é algo que a gente tá entendendo como funciona e já entende que atende, né? Isso não deixa de ser uma ferramenta que atende para os tablets na frente de obra. E outra desvantagem é a validação de arquivo, a falta de recurso para comparação de arquivos e comentários, né? Então isso é algo que a gente, dado a uma ferramenta que a maioria dos CDEs tem, o SharePoint ainda não tem essa possibilidade de fazer comparação entre arquivos. O que ele tem é você ver o mesmo arquivo, ver o histórico de salvamento, baixar na máquina e você consegue comparar. Mas dentro do próprio SharePoint a gente não consegue. E é isso. A Larissa, nossa coordenadora de projeto e qualidade, vai falar um pouco sobre os próximos temas aí. Muito obrigado. Dando continuidade naquilo que o Paulo mencionou sobre a utilização do SharePoint, ao longo da apresentação eu vou mostrar sobre como nós utilizamos o SharePoint e outras ferramentas de gestão na gestão dos nossos projetos que estão sendo desenvolvidos aqui na nova rota. Me apresentando, meu nome é Larissa, eu sou formada em Engenharia Civil, pós-graduada em Infraestrutura Rodoviária voltada para a concessão de rodovias. Atualmente, sou coordenadora de projetos PMO aqui na concessionária Nova Rota do Oeste. Tenho mais de 7 anos de experiência em concessão de rodovias. Já atuei no apoio da coordenação e execução de projetos de infraestrutura rodoviária, no acompanhamento das atividades de projeto, na gestão de faixas de domínio e desapropriação para liberação de frente de obra, participação dos projetos do início até a entrega e no planejamento estratégico voltado para a infraestrutura rodoviária. Falando um pouco sobre como está estruturado o nosso SharePoint, então, da mesma forma que o nosso mapa ele está organizado, está dividido de acordo com as frentes de contratação de obra, da mesma forma nós estruturamos os nossos subsites e todos os nossos CDEs de acordo com a divisão contida no nosso mapa. Então, através do nosso SharePoint, a gente consegue acessar todas as informações
sobre cada projeto de acordo com a estrutura organizacional que está contida dentro do nosso mapa. Falando um pouco sobre os estados da informação que estão contidas no nosso SharePoint, nós seguimos a norma 19650, então nós temos ali o estado em andamento, que indica que os projetos ainda estão sob responsabilidade do projetista, que está restrito à criação e edição desse documento, e a nova rota faz o acompanhamento semanal, monitorando o progresso desses arquivos. O estado arquivado, ele indica que o documento e o modelo, ele já tem uma atualização, já tem uma versão mais recente, mas por uma questão de rastreabilidade, nós mantemos esses arquivos dentro do nosso CDE para uma eventual consulta ou visualização, de modo que a gente mantenha todo o histórico acessível na nossa plataforma. O estado publicado, ele indica que o modelo BIM, após a verificação e aprovado junto ao modelo federado, ele está pronto para uso do detalhamento do projeto e outras aplicações. O estado compartilhado, ele indica que as informações já foram validadas e esse arquivo já pode ser acessado pelas equipes de obras e demais equipes. E caso esse arquivo, que está com o estado compartilhado, ele venha a sofrer alguma alteração depois da sua entrega, por identificação de alguma melhoria, esse arquivo volta para o estado em análise, de modo que ele é revisado. E adicionalmente ao que está contido na norma 19650, nós criamos o estado em análise para que a gente consiga monitorar tudo aquilo que o projetista já entregou, mas que precisa de uma ação aqui da nova rota, que precisa de uma validação. Então, por uma questão de acompanhamento e para que a gente consiga identificar tudo aquilo que depende da ação dos projetistas da nova rota, nós criamos esse estado em análise. Uma das funcionalidades contidas no SharePoint é a abertura do modelo dentro do navegador do SharePoint. Então, isso mostra a possibilidade de integração da plataforma com o visualizador da Autodesk. E aqui nós trazemos um projeto que foi desenvolvido, que nós criamos, que é um dispositivo de segurança viária, chamado Área de Escape, que nós envolvemos um trecho de serra, onde tem bastante acidente com veículos de grande porte, que acabam perdendo o freio e colidindo na serra. Então, com o intuito de mitigar esses tipos de acidente, nós criamos esse dispositivo para que, quando o veículo venha a perder o freio, ele entre dentro dessa área de escape. Nós criamos, por uma questão de acompanhamento e melhor gestão dos nossos projetos, nós criamos a central de projetos. Então, dentro desse dashboard, nós conseguimos monitorar todos os arquivos que já foram aprovados, que estão em desenvolvimento, quais são as disciplinas, quais são os arquivos que estão dispostos nessa disciplina. Então, esse dashboard ele é atualizado uma vez ao dia, automaticamente, de modo que nós conseguimos monitorar todos os arquivos que foram adicionados e o status de forma automática. E adicionalmente, nós criamos também, adicionalmente ao dashboard, nós criamos na nossa prancha um QR Code. Então, a pessoa que está em campo com o nosso projeto, ele consegue acessar a nossa central de projetos por meio desse QR Code. Ele consegue validar se o projeto que está em campo é a versão do projeto aprovada ou se ele tem alguma versão obsoleta em mãos. Então, nós criamos esse método para que a gente consiga auditar e consigamos fazer uma melhor gestão de que todo projeto que está em campo, ele é a versão final do projeto e que quem está visualizando esse projeto não está com uma versão de projeto que não está aprovada aqui na sede da concessionária. Para que o projetista consiga melhor utilizar a nossa plataforma SharePoint, nós criamos o manual de SharePoint. Então, dentro desse manual, nós criamos algumas instruções para que o projetista consiga se orientar sobre a melhor utilização dessa ferramenta. Aqui nós destacamos alguns itens contidos dentro do manual. Então, no manual nós explicamos como é o nosso método de trabalho, como estão divididos os nossos subsites, como estão organizadas a hierarquia das nossas pastas, como sincronizar as pastas no computador do projetista, como realizar o upload via web, o estado de projeto que ele tem que adotar, quais são os campos obrigatórios para preenchimento do projetista, quais são as permissões do projetista. Então, o projetista, quando ele armazena algum arquivo dentro do nosso SharePoint, ele só tem a opção de
editar e de armazenar o arquivo dentro da plataforma. Ele não consegue excluir esse arquivo. Caso ele suba algum arquivo de forma equivocada, ele tem que acionar a equipe aqui da Nova Rota, e a equipe da Nova Rota vai avaliar se de fato esse documento tem que ser excluído, e a equipe da Nova Rota realiza a exclusão desse arquivo. Nós criamos essa restrição para que o projetista externo não venha excluir de forma equivocada algum arquivo que seja importante para nós aqui da Nova Rota. E também nós instruímos sobre como remover a pasta sincronizada ao final dos projetos que são desenvolvidos. Nesse próximo slide, nós trazemos alguns destaques do que foi mencionado anteriormente. Então, aqui nós temos a central da engenharia e toda a estrutura dos nossos subsites, dos nossos projetos que estão em desenvolvimento. Nós apresentamos isso no manual de SharePoint para o projetista. Apresentamos também quais são os campos obrigatórios quando ele sobe um arquivo. Então, ele consegue se orientar por meio do manual qual é o código do arquivo que ele tem que adotar, a descrição, quais são os estados que ele tem que adotar, né? Se o projeto está em desenvolvimento, se tem que ser analisado pela nova rota, qual é o número da revisão e a descrição, se essa descrição é uma emissão inicial, se é uma revisão e qual é o tipo de arquivo que está sendo revisado, qual foi a solução adotada nessa revisão. Então, dentro do manual, nós instruímos sobre todos os campos obrigatórios que ele tem que preencher e qual é o padrão que ele tem que seguir no preenchimento desses campos. Além disso, nós trazemos a descrição dos estados, que já foi mencionado anteriormente. Então, dentro do SharePoint, nós temos o estado arquivado, compartilhado, publicado, em andamento, de acordo com a norma 19650, e também o estado em análise, que nós criamos adicionalmente para que o projetista nos sinalize que aquele documento que foi armazenado na plataforma tem que ser analisado pela nova rota. Além disso, nós instruímos também sobre como funciona a nossa hierarquia de pasta. Então, com isso, ele consegue se localizar dentro dos nossos subsites, onde estão os arquivos e onde ele tem que armazenar o arquivo que ele desenvolveu. Para a gestão dos nossos projetos que estão sendo desenvolvidos, nós utilizamos, para análise crítica desses projetos, da plataforma ConstruFlow. Então, aqui nós trouxemos um recorte de todos os projetos que estão em andamento. E aqui uma demonstração de como nós abrimos esse apontamento dentro da plataforma do que precisa ser corrigido ou melhorado dentro de cada projeto que está sendo desenvolvido pelos nossos projetistas. Então, aqui nós temos uma demonstração da abertura desse apontamento. Nós escrevemos o título do que precisa ser corrigido, colocamos uma descrição, do que nós identificamos que precisa ser melhorado. Ali a visibilidade, se são para todos que acessam a plataforma, se é para algum grupo específico, a prioridade, se é alta, se é média, se é baixa. A localização de onde esse projeto está na nossa rodovia, que precisa ser melhorado, e a disciplina. E além disso, nós podemos adicionar um anexo também. E aqui do lado fica toda a interação na plataforma. Então, se o projetista ele respondeu aquele apontamento, ele escreve ali que ele já resolveu o que ele adotou como melhoria. Então, para análise crítica de tudo que está sendo desenvolvido nos nossos projetos, nós utilizamos essa plataforma e a forma de apontamento. Para abertura desses apontamentos, nós trazemos aqui por meio dessa demonstração. Aqui nós trazemos algumas das funcionalidades contidas na plataforma ConstruFlow. Então, ela nos apresenta um dashboard de todos os apontamentos que foram abertos em relação aos nossos projetos. Isso nos permite fazer uma melhor gestão dos apontamentos que estão ativos, se eles foram respondidos, se eles estão em atraso, quais estão em dia. Então, nós conseguimos gerir tudo aquilo que foi apontado e melhorado, dentro dos nossos projetos que estão sendo desenvolvidos. Além disso, a plataforma nos permite, emitir um PDF de todas as tratativas que foram realizadas dentro daquele projeto, que está sendo elaborado. Então, nós conseguimos filtrar, quem criou o apontamento, qual o período que nós, queremos extrair esse relatório, ou se nós queremos extrair o relatório de todo o projeto. E com isso, nós temos, esse relatório consolidado de todas as informações, as tratativas e tudo aquilo que foi decidido dentro da plataforma ConstruFlow em relação a determinado projeto. Além disso, nós temos aqui a possibilidade de vincular o ConstruFlow com algumas plataformas como o Autodesk, o ArchiCAD. Nós conseguimos exportar as vistas direto para a plataforma ConstruFlow e nós conseguimos importar também e exportar os BCFs na plataforma. E também conseguimos adicionar vários arquivos, como imagens, vídeos, áudios, que
que nos permitem complementar a descrição do que está sendo apontado. Aqui nós trouxemos um dashboard de um de nossos projetos que estão dentro da plataforma ConstruFlow. Então, aqui nós temos a lista de apontamento, quais são as interações em relação à criação, edição, comentários. Nós temos as interações nos últimos 30 dias, os apontamentos ativos por categoria, se é uma falha de graficação, se é uma ausência de informação. Temos o apontamento por disciplina, quais estão em dias, quais estão em atraso, quais apontamentos que não foram identificados o prazo. E aqui nós temos uma visão geral da empresa, de quantos apontamentos estão ativos, as interações, a interação por empresa, pela nossa empresa aqui na Volta do Oeste, por alguns dos nossos projetistas, as interações por mês. Então, esse dashboard nos permite fazer uma gestão melhor de todos os apontamentos e nos auxiliam nas tomadas de decisões que nós temos que tomar sobre os nossos projetos que estão sendo desenvolvidos. Uma nova funcionalidade do ConstruFlow que foi adicionada recentemente é o assistente de escrita. De maneira que quando nós escrevemos o apontamento, ela dá uma sugestão, seja na correção gramatical ou uma melhor forma de escrita, ou até mesmo entenda o padrão dos apontamentos que nós já abrimos dentro da plataforma. Então, isso permite que a gente consiga ter uma continuidade nos nossos padrões de apontamento e consiga uma melhor fluidez na leitura. Aqui embaixo, nós temos o QR Code, que leva a plataforma do ConstruFlow, e com alguns vídeos interativos que também demonstram a melhor utilização dessa plataforma. Além disso, nós criamos a nossa Central BIM, que é um subsite que nós criamos dentro do SharePoint, de modo que a gente consiga disponibilizar todos os arquivos que devem ser de conhecimento dos nossos projetistas. Então, aqui nós temos o gerador de código, que instrui os nossos projetistas como deve ser codificado os projetos que foram elaborados. Nós temos aqui todo o padrão de informação que nós estamos seguindo, para que ele consiga consultar. Nós temos aqui os modelos de prancha que devem ser adotados. Temos o manual do SharePoint, que eu já mencionei anteriormente. Temos aqui o caderno BIM, que instrui sobre toda a elaboração dos nossos projetos em BIM. Então, essa central BIM nós criamos, que está disponível para todos os nossos projetistas, de modo que ele consiga consultar todos os documentos que ele tem que ter conhecimento para que ele consiga desenvolver os nossos projetos e para que ele consiga seguir o nosso padrão de desenvolvimento de entregas dos projetos que nós solicitamos. Bom, o Fábio agora dará sequência na apresentação, falando um pouco do nosso caderno BIM, trazendo alguns modelos que já foram desenvolvidos aqui na nova rota. E eu agradeço a atenção de todos. Irei dar continuidade nessa apresentação. Me chamo Fábio Mendonça, sou CEO da Poleduca e estou atuando como BIM Manager na nova Rota do Oeste. Falando um pouco sobre mim, tenho experiência em projetos de infraestrutura, geometria, terraplenagem, né? Tenho mais de 5 anos de experiência em implantação em BIM, então já trabalhei com diversas situações, como empresas como Sabesp, CPTM, Ecorodovia, CDHU. Sou instrutor de civil 3D, né? Então tenho mais de 1.000 horas de treinamentos, tenho mais de 500 alunos capacitados. Eu também tenho um canal no YouTube, onde eu tenho cursos gratuitos como civil 3D e InfraWorks. Então, seguindo aqui com a nossa apresentação, dentro da rota, a gente fez algo chamado Caderno BIM, né? Então, o nosso Caderno BIM, a gente teve uma atenção de orientar o projetista. Então, o que que a gente traz nesse Caderno BIM? A gente começa com requisitos de informação da organização, a gente fala um pouco sobre quem é a nova Rota do Oeste, né? Para a pessoa entender todo o nosso empreendimento, e a gente começa ali a trazer situações do projeto, como que a gente trabalha o projeto, nossos padrões de informações. A gente também coloca o que que a gente espera dessa modelagem. Então, a gente teve todo um cuidado que esse caderno ele tenha todas as informações necessárias para a pessoa preencher um PEB. Então, ela vai pegar as informações, vai entender o nosso padrão, vai entender o que a gente deseja do BIM. Então, a gente traz ali o que que a gente vai usar nesse BIM, o que que a gente espera de informação, como a gente trabalha. Então, a gente teve toda uma atenção para orientar o projetista e a gente andar em conjunto falando o mesmo idioma. Então, com esse caderno, o projetista ele vai conseguir preencher e entender o que a gente quer. Então, a gente trouxe um texto de uma forma direta e bem simples. Então, o caderno não é para ficar ensinando o que é BIM. A gente pensa assim: eu quero que o projetista entenda a nossa metodologia de trabalho e atenda ali a nossa demanda de acordo com o que a gente está alinhando. Então, ele tem todas essas informações para
educar e direcionar o projetista. Então, a gente tem informações, requisito mínimo de modelagem, como que a gente vai fazer a troca de informação. Então, a gente vai falar ali do nosso CDE, a gente vai falar ali como que a gente vai utilizar o ConstruFlow, o que que a gente espera do tipo de informação. Então, a gente vai orientar, olha, aqui a gente deseja essas propriedades segmentadas nessa maneira. A gente vai falar do IFC, o que que a gente espera, qual nível de informação. Como a gente vai trabalhar esse modelo federado? O que que a gente espera da sua matriz de responsabilidade? Olha, eu quero que você entregue uma matriz considerando esses pontos de atenção. Então, como a gente já tem um projeto piloto rodando, a gente está evoluindo cada vez mais. Então, esse caderno, ele traz um pouco da nossa experiência com os projetos que já estamos avaliando e que passaram pelos nossos coordenadores. Então, o caderno, ele vai ser um apoio ali para o projetista. Então, aqui tem algum exemplo, né, do nosso caderno. Eu mostro toda a minha segmentação das informações. Eu mostro ali como que ele vai trazer o IFC para a infraestrutura, como ele deve categorizar. E aí, como que a gente trabalha ali na nossa fase de contratação, né? Então, a gente envia a carta convite e junto dessa carta convite, a gente envia o termo de referência, envia esse caderno BIM que eu citei agora, a nossa planilha de quantidade e uma template do pré-BEP contratual. Então, a gente indica ali o que a gente quer que o projetista mande no seu plano de execução, né, pré-contratual. Então, vai ter umas informações, quem é sua equipe, qual é o organograma da empresa. Então, ele vai falar um pouco a sua metodologia de trabalho. Então, aqui é onde a gente vai entender como esse projetista trabalha e se ele está apto a atender a nossa demanda. Então, ele vai pegar, ele vai preencher essas informações com a sua metodologia de trabalho e a gente vai avaliar. Após avaliar todo esse PEB, a gente ali ainda tem uma questão de orientar. Olha, está faltando essa informação, detalhe aqui. Então, a gente também dá todo um apoio. Por quê? A transição está sendo difícil para todas as empresas. Então, a gente também apoia que ele traga essa informação do jeito que a gente espera. E aí, feito tudo isso, a gente analisou o PEB, determinamos ali as empresas que têm toda uma capacidade para atender essa demanda em mim, e aí a gente vai fazer a contratação e vamos iniciar o projeto, onde iremos detalhar mais esse plano de execução. Então, esse é o nosso fluxo de contratação. E aí, como que a gente fez para capacitar a nossa equipe? Então, a gente tem um programa de capacitação semanal que chama Rota BIM. A gente se reúne toda semana, online e presencial, dependendo da situação. E a gente começou a capacitar a equipe inteira de engenharia. Então, todos os membros, eles têm que se reunir e apresentar alguma coisa do nosso caderno BIM. Então, começamos lá. Requisito de modelagem. Por que estamos solicitando isso? Toda a equipe tem que saber o motivo. Usos do BIM. Por que que a gente está... Como que vamos usar o BIM? A equipe tem que saber o motivo. Então, toda semana a gente traz um novo conteúdo para atualizar a equipe. Então, esse programa, ele faz com que todos estejam equilibrado ali com o mesmo nível de informação. Então a gente fala do caderno BIM, a gente passa o caderno, então estamos passando o caderno BIM, sempre revisando com o apoio de todos, então a opinião de todos é importante para a gente amadurecer. A gente fala sobre SharePoint, a gente tem treinamento de software, a gente tem processos, então a gente revisa processo em conjunto. Então a gente tem toda uma questão de acompanhar semanalmente e capacitar todos. Então quem avalia esse projeto em BIM é nossa equipe de engenharia, não sou eu que vou ficar avaliando o projeto por ser o BIM Manager. Não, a gente capacita para que a própria equipe de engenharia saiba utilizar esse modelo BIM. Então, aqui a gente faz uma análise contínua, né? Então, quando a gente recebe esse BIM, a gente não está pedindo um modelo BIM bonito lá no final. A gente está pedindo que ele surja desde a concepção. Então, na concepção, a gente vai analisar semanalmente, a gente acompanha ali desde o arquivo do Civil 3D, enquanto ele está em desenvolvimento. A gente vai fazer um modelo de disciplina, né? Então eu tenho ali um modelo BIM de geometria, de drenagem, de pavimentação. A gente vai acompanhando no modelo e depois a gente vai juntar tudo isso em um modelo federado, onde a gente vai analisar clash, vai fazer uma análise visual e depois a gente vai extrair a documentação. Então, a minha documentação vem depois que o meu modelo federado, meu modelo multidisciplinar estiver aprovado, para evitar retrabalho. Então aqui eu tenho um exemplo, né, onde a gente trouxe um corredor do Civil 3D e com uma superfície com a imagem. Então, isso daqui é um método de avaliação. Enquanto a geometria está acontecendo, a gente não tem o pavimento, a gente não tem a drenagem, a gente está em uma fase de concepção e a gente já começa a analisar esse modelo em 3D. Então,
Um corredor é algo que ali faz parte do processo do projeto, né? Então a gente já pega e já começamos a avaliar isso em um cenário. Isso daqui é um modelo só com a imagem, mas eu tenho situações onde eu já tenho árvore modelada, eu já tenho cercas, já tenho outras informações agregando valor. Então aqui é a nossa área de escape, né? Então esse foi um do projeto piloto que a gente teve ali para iniciar toda essa parte do BIM. E aí a gente consegue gerar um link, compartilhar com a diretoria, compartilhar com a MTT. Então a gente tem várias opções que a gente pode fazer com isso, com esse modelo. Então ele vai seguir todo o ciclo de vida. A gente avalia toda a nossa parte para depois passar ele adiante. E agora vemos um projeto que uma projetista nos entregou em uma fase de projeto básico. São mais de 50 quilômetros de modelagem. Então a gente sai de um ambiente 2D para um ambiente como esse, contendo todas as disciplinas: topografia, drenagem, terraplenagem, pavimentação, obra de arte, tudo isso de uma maneira que a gente consiga quantificar e rastrear esse quantitativo. Então, estamos evoluindo, os nossos técnicos são capacitados para analisar esse modelo, e tudo isso vem acontecendo de uma forma bem rápida, né? Então, a ideia é que a gente consiga levar toda essa metodologia para outras áreas, levar isso para a obra, gestão de ativo. Então, isso é só o começo de todo esse projeto na nova Rota do Oeste. Espero que vocês tenham gostado da nossa experiência, de todo o nosso trabalho, e que qualquer coisa, a nova Rota do Oeste está à disposição para apoiar quem precisar. Foi mais um Enfoque BIM DENIT. Agradecemos a atenção de todos. Ressaltamos que temos nosso e-mail para formalizar dúvidas e trocar conhecimentos, que é o bim@denit.gov.br, e também por meio do nosso portal BIM no DENIT. Basta buscar em nosso site por Diretoria de Planejamento e posteriormente BIM no DENIT. Lá você encontra todas as nossas notícias e conteúdos a respeito de BIM que têm sido difundidos por nossa equipe. Tenham todos uma boa tarde.